Diálogo Diário. Oferecimento Revista Dia a Dia. Desafio de redação. DGABC nos bairros. Olha, já comecei o programa rindo, Diálogo Diário dessa terça-feira, ao vivo com vocês. Hoje eu prometo que vai ser aquele programa para ficar na memória, casamento. Quem não gosta de falar de casamento? Essa temática que envolve todo mundo, envolve família, avó chora, pai chora, até assessora chora, tô sabendo já aqui nos bastidores. A gente vai conversar muito sobre esse assunto. Como eu sempre começo o programa, só vou falar do jornal hoje da Manchete, antes de apresentar minhas convidadas maravilhosas aqui. Crise leva Correios à justiça para limitar gasto com plano de saúde. E também tem a restituição do IPVA para carro. Roubados, né? Furtados ou roubados. Essas são as principais notícias das nossas equipes de reportagem, né? Que trabalham sempre com grande afinco para trazer a melhor informação para você. E no esporte eu não vou deixar de falar que nosso azulão ganhou de 1 a 0 do Palmeiras. Essa surpresa boa, não, imagina, não é tão boa, eu sei. Para quem, né? Para quem gosta do azulão, tudo bem, maravilhosa. Mas a gente está falando de região, então tem que torcer pro azulão. E tem muito mais informação para vocês. Confira, vá nas bancas, também faça a nossa assinatura, porque é muito interessante ter você junto com a gente para que a gente sempre possa fazer um brilhante trabalho, tá? Eu vou apresentar minhas convidadas, começando por ela, Miriam Fayan, que é proprietária da Vestir e Trajes a Rigor. Muito obrigada pela sua presença. É um prazer estar aqui, Juliana, e vamos ver se a gente consegue tirar todas as dúvidas dessas noivas hoje, né? Eu não tenho dúvida. E elas têm muita dúvida. Eu não tenho dúvida, viu? Eu acho que assim, o pessoal vai querer muitas informações, até porque esse papo rende. Eu já estava rendendo antes, né? Nossa, estava ótimo o papo aqui. Agora, a Lu Valente, que ela é cerimonialista e produtora de eventos. Muito obrigada pela presença. Eu quem agradeço, Ju. Você que já me falou que chora. Choro. Então, assim, aquela felicidade de choro, é tudo ao mesmo tempo? É uma emoção, né? Porque você faz parte de tudo aquilo que antecede, então você precisava junto, sempre, né? Sempre é única, né? Sempre aquela noiva é única, não tem jeito, sim, né? E é verdade. É verdade. Agora, Mônica Fragato, celebrante de casamento, muito obrigada pela sua presença, Mônica. Eu que agradeço, Ju. É muita, muita emoção estar aqui, viu? E muito, eu que agradeço de coração, Mônica, e saber que você está fazendo esse brilhante trabalho, né, de levar tantos rituais que eu quero tirar. Isso daí vale dúvida também, viu? Tem porque muita várias, dúvida. Né? Várias novidades também. As, né, noivas têm muitas dúvidas, algumas nem conhecem ainda o trabalho, né? Muitas já conhecem, mas muitas também não conhecem. E tem muitas dúvidas, principalmente em relação aos rituais, que são fantásticos. Ótimo. Eu vou só falar um pouco do currículo de vocês, que eu quero que vocês apresentem, até para o pessoal de casa já irem mandando algumas perguntas, mesmo que cada uma é de uma área aqui, são realmente especialistas no que falam, e é importante que vocês já vão mandando, porque antes eu vou soltar uma reportagem. Miriam, você há quanto tempo Vestire? A Vestire tem 22 anos no mercado já. Sempre no mercado de roupas, sempre, madrinhas, casamentos? Nós trabalhamos com noivas, debutante, madrinha e o masculino também nosso, que é muito forte. Atendemos muito noivo. E o noivo também tem muita dúvida, né? Olha, então a gente precisa falar um pouco dele também. Não, e é verdade, né? Porque às vezes não é que a noiva é, né, só a principal, né, gente? O noivo tá lá, né? Vamos ajudar o noivo também a escolher a roupa. Já foi a época em que a noiva usava um vestido maravilhoso e o noivo usava um terninho. Agora não. O noivo também tem coisa bonita, a gente vai mostrar. É, isso mesmo. Muito legal. E você, Lu, há quanto tempo você está na área? Sua empresa é da onde? Me conta um pouco. Eu estou trabalhando com eventos há 13 anos. Mas a minha empresa, ela é super nova, né? O ano passado é que nos fundamos a minha empresa. E estamos aí super dispostos com as novidades do mercado. Você vende um know-how de muito tempo e uma novidade de empresa. Nessa mudança, sim, você traz alguma mudança para a empresa? Qual é o seu filão, sim, mesmo? O que você quer, sim, trabalhar? Continuo com a parte de assessoria para noivas, debutante, o corporativo também, né? Nós trabalhamos. E hoje a gente tem trabalhado bastante com os pedidos, ou seja, os preparativos já começam desde o pedido de namoro, ao pedido de casamento e o próprio evento em si, que é o casamento, né? Tá vendo, gente? O negócio é maior do que a gente imagina, então agora já é evento pedindo namoro, já gostei. Já gostei. Sim. Por isso que, olha, até um povo fala que vocês vão adorar, então, dos jovens falando. Eu acho muito legal. Até porque não é só jovem que namora, tudo bem. Mas vai ser bem interessante vocês verem essa parte. Que legal da sua empresa também, essa modificação, que você tenha bastante prosperidade nessa nova, nesse novo caminho. Mônica, você, eu já a conheço há grande tempo, né? Muito tem aí uma tempo. Long time de estrada. Sim. Mas eu não sabia desse seu trabalho brilhante que você anda fazendo. Me fala um pouco da empresa também. Tá, Ju, assim, pouco tempo como celebrante, tá? 2 anos. Como eu fui professora durante muitos anos,
e sempre era escolhida para ser paraninfa, então eu estava sempre lá no palco. E não gosto de falar, né? Então não, já viu. Então as pessoas já me convidavam para ser mestre de cerimônias também, alguns eventos. Então isso, né, veio de encontro total ao fato de eu querer não estar mais envolvida com a educação e sim com algo que me preenchesse mais nesse momento. E um dia eu fui visitar, fomos convidados para um casamento de um primo do meu esposo, onde o ritual foi das areias. E eu fiquei apaixonada por aquilo, eu não conhecia o trabalho do celebrante. E aí, a partir daí, eu fui buscar, né? Fui atrás. E eu sou apaixonada pelo que eu faço. Ai, e cada dia melhor, né? Então, trabalhar com noivas é muito bom. É eu mesmo? Amo, amo. Tem eu aquele estresse? Todos... Tem o estresse? Tem o estresse, mas é um estresse que a gente acaba ajudando, né? As noivas, e elas acabam sendo até gratas, viramos amigas, então você acaba criando até uma amizade, né? Que ótimo, com elas. Fico muito feliz. Muito eu vou começar o nosso bate-papo, porque a nossa equipe de reportagem foi às ruas, e elas foram conversar um pouquinho com as pessoas, o que elas acham de casamento, cada uma numa idade, e foi bem interessante que a Gabriela Lopes trouxe pra gente apresentando. Por favor, Vicenzo. Não, separada. Gostaria de casar novamente? Não. Por quê? Porque eu quero minha liberdade. Eu fiquei viúva, né? Aí fiquei um tempo, aí meu filho falou assim, mãe, faz aí um site que tem aí, eu vou fazer para a senhora. Eu falei, tudo bem, então faça. Aí ele fez, fiquei procurando, achei uns, achei outros. Aí por ironia do destino, achei ele. Eu estava longe, eu estava lá em Santa Catarina. Pensam em casar? Não, casar nós não vamos casar não, porque você sabe, se casa a gente perde a pensão, essas coisas todas, né? Então deixa ele na dele ou na minha, então fica... Aí um ajuda o outro. É até melhor assim, fica mais gostoso. Vocês pensam em casar? Vi que já estão com a aliança. Ah, eu penso, eu juro que eu penso, com uns 25, 26 anos, quem sabe. Fez casar com aquele vestido branco enorme. A gente já tava conversando outro dia que o meu vestido tem que ser cheio de brilho. Fala pra mim, você é casado? Sou casado. Gosta de ser casado? Gosto. Agora encontrou seu amor. Graças a Deus. Cada um com a sua vertente, né? Aqueles que já foram casados e não querem mais, aquele que está casado que quer se manter. O sonho dos jovens. E esse negócio de casar com vestido de bolo de festa, como tá isso de tendência? É o que eu digo, essa não é a tendência. Mas só que eu considero o vestido de noiva atemporal. Porque apesar da tendência ser o vestido mais clean, o vestido sereia, um vestido evasê, tem a noiva que tem o sonho de casar com o vestido bolo. Não importa se é tendência ou não, ela tem um sonho. Porque a gente chega com noivas que ela tem um sonho. Ela quer casar, de repente, com um vestido que foi o modelo da que a avó casou. Então existe muito, existe a tendência, aquelas noivas que vão pela tendência. A tendência agora, o que é? Não é mais o vestido branco, é o vestido natural. É mesmo? Lá fora não se usa mais vestido branco. Gente, a gente tem umas imagens das noivas. Pode colocar, por favor, para a cobertura? Porque daí está mostrando exatamente lá na sua loja que são algumas das tendências que tem. Nós trabalhamos com uma linha de vestidos da Europa, de Barcelona, para ser mais específico, que é a linha Luna e Aire, que é do grupo Rosa Clará. Então, são os vestidos natural e agora está entrando também o vestido rosé. Eu acredito que vá chegar no Brasil aqui daqui um ano ou dois anos, as noivas estão começando a procurar. Então essa é uma grande tendência, mas eu não sei se para esse ano ainda. Será que as noivas vão deixar de casar de branco? Você que já estão começando. Já é mesmo? Já estão começando. E ele está chegando no mercado até com uma sutileza, porque o que acontece? O rosé ele é por baixo... E por cima existe a renda branca, onde dá aquela ele continua, mescla, fica vestido romântico, mas por baixo ele já está vindo no rosé. De cor. Olha que legal, isso para mim é realmente novidade. Até porque o branco, o perolado usou um pouco também, né? O perolado, ó, vamos dizer, uns 20 anos atrás não existia vestido branco praticamente. Era o pérola, era o champanhe, o branco quase nenhuma noiva. Aí foi mudando, foi saindo esse e entrando o branco e já está há muitos anos. Então agora a tendência é ir saindo o branco de novo e entrando esse natural. Desculpa, na questão de decote, essas coisas, é muito peculiar da pessoa ou tem alguma que está em tendência mesmo? As noivas estão gostando de muito decote. É? Muito decote, principalmente nas costas, né? Ah, então aquela coisa mais aberta. Bem decotado, elas estão usando muito aquela segunda pele, né? Ah.
que disfarçam, mas elas querem muito decote nas costas. Olha, que ousadas, né? Daqui a pouco a gente vai falar dos dois, pra ver se eles estão usados. Ali tá até mostrando ali essa linha de vestido da Rosa Clara, que são esses vestidos na linha natural, eles têm pouco bordado e muita renda. Quando você fala do natural, assim, não é... A cor dela, ela não é branco, mas não é champanhe, é um tonzinho acima do branco. Entendi. Que a gente chama de natural. Ok. É, Ilu, vamos falar de cerimônia. O que nós temos hoje de novidade? O que estão procurando? O que está a demodê? O que você pode falar de atual hoje pra gente? Hoje eu acho que o mais procurado, elas chamam de moderninho, né? Que é aquilo que traz, eu creio que a tecnologia ajuda muito, mas eu creio que aquela questão afetiva tem faltado. Então elas procuram pro casamento aquela questão de afetividade maior, o que arremete maior à infância. Então é isso que tem pego bastante. Desde a decoração, essa questão vintage, então isso tudo tem saído bastante, assim. E uma coisa que não quer calar quando você vai produzir um evento, né? Os preços. Dá para ser do menos ao mais? Como que hoje em dia isso é visto? Por mais que seja simples uma cerimônia, buscando vintage, exige também um investimento. Claro. Como tem sido visto isso? Dá para você fazer com menos? Dá para ter tudo, né? Dá. O mini wedding, ele está também em alta, que é o quê? Você faz um evento para um número de convidado mais limitado. Então, os convidados, eles acabam sendo menores, né, a quantidade. Porém, ele não deixa de ser especial, não deixa de ser bonito, não deixa de ser glamouroso ou de ter uma característica um pouco mais simples, um pouco mais despojada. Então, isso vai muito da característica do casal mesmo. E aí a gente consegue equilibrar, né, orçamento dentro daquilo que eles querem, de uma forma que você tenha mesmo um equilíbrio, né? Perfeito. Dá para se casar com equilíbrio, né? Exato. Se for querer tudo, já é muito provável que não. A gente tá mostrando imagens também, você me mandou essa, do qual foi esse casamento aí? Meu Deus, que coisa mais linda, foi, né? Foi lindo. Esse casamento, ele foi em São Sebastião. Ele foi um casamento mais intimista, que a gente chama, né? Então, foram com poucos convidados. E não deixou de ser lindo, de ser divertido. E realmente foi um desafio. A noiva, ela entrou de canoa, né? Jesus! Ela veio de canoa. E realmente emocionou a todos que estavam ali na beira do mar, aguardando a entrada dela. E ela entrou de canoa. Olha, foi muito legal. E evento de praia, vocês rezam quantas vezes para São Pedro? Caso eu seja católico, né? Ou para outra pessoa. Porque o meu medo de praia... É complicado. Eu fico imaginando isso. Porque assim, às vezes você vai fazer um churrasco no domingo, você... Sim. Já fala, deu ruim, né? Choveu. Choveu, acabou o churrasco. É uma responsabilidade grande. A gente sempre tem um plano B, né? Neste dia, orei muito. Olha, imagino. Senhor Jesus, o Senhor interceda e tire essas nuvens, né? Mas foi bem engraçado porque era 90% de chances de chover. Inclusive, a canoa que estava contratada, ele falou, não, eu não vou fazer porque corre o risco de repente, tá, em uma tempestade, claro, né? E tudo mais. Marca revolto e tudo mais. Sim, e aí no próprio dia eu falei, não vai chover, não vai chover. Então, se vocês prestarem atenção, logo no local tem um toldo, né? Porque se acontecesse de chover, nós iríamos passar a cerimônia para aquele lugar. E aí foi onde eu fui correndo até o caso e, olha, por favor, né, o pier lá, eu preciso de uma canoa. E aí um senhor, caiçara, super gordinho, falou, não, eu vou levar ela. E ele foi, levou e foi lindo. Ai, foi maravilhoso. Não, mas é contar realmente com tudo, né? Envolto também. Contar que todo mundo vai ajudar, porque é um momento muito especial, né? Foi e por falar gostoso. Em momento especial, Mônica, me fala desse momento de fazer a cerimônia. Além da grande emoção que eu acredito que você tem, por mais que não faça parte da família, como é lidar com isso, ler aquelas palavras? O importante de você falar do não fazer parte da família, porque eu acho que a cerimônia começa, a montagem da cerimônia, né, minha com os noivos, começa na hora que eles me contratam. Na hora que eles entram em contato comigo e aí a gente, né, fecha o contrato em si, a gente já tem aquele bate-papo, começa aí. Então, por quê? Porque é uma cerimônia personalizada. Então, não é algo... Eu comento, deixa eu ver vários vídeos seus, como que funciona. Ou seja, os casamentos são todos diferentes. Todos. Ou se você vai olhar um casamento, de repente, numa igreja,
né, não falando mal nem nada, mas assim, são sempre muito iguais. É. Né? Os casamentos com os celebrantes, eles sempre são diferentes. A gente acaba sendo o fio condutor, né? Do, eles são mais personalizados. Totalmente, né? Totalmente. E nós somos o fio condutor, né? Da história dos noivos com os familiares e com os amigos. Então, a história, na verdade, a emoção começa na hora que eles me contratam. A gente está mostrando algumas imagens suas nesse casamento. Ah, sim. Me conta desse. Esses noivos estão vestindo vestire. Gente, muito legal. Ótimo. Nossa, que lindo, lindos, lindos. Gente, que roupa ótima. Entendi. Eles estão vestindo vestire. Então... E ele casou de vinho. É vinho? É Marsala, não é Marsala? Marsala, tá muito é em alta essa cor. Pra... É Marsala. As noivas, Marsala. Isso, ó. O ritual com aí você, é o ritual, né? Das areias, tá, Ju? Ritual das areias? Isso, o ritual das areias. Como funciona? Ele tem três modelos, tá? Ele é um modelo dele é com os noivos, né, participantes. O segundo modelo é os noivos e os padrinhos. E o terceiro modelo é os noivos, os padrinhos e os pais. Então, de acordo com o que cada um quer, eu tenho uma noiva que ela quer a participação total dos padrinhos. Eu quero efetivamente os meus padrinhos participando da minha cerimônia. Então, ela vai fazer a cerimônia das areias, cada casal de padrinhos com uma cor. Então, cada cor tem um significado e aí, durante o ritual, nós vamos explicando o que significa. A ideia é que eles coloquem aleatoriamente as areias, que elas vão se acomodando ao vidro, né? Isso significa o quê? Que eles estão juntando a vida deles ali, no caso, né? O que cada um deseja para a entrada da nova vida, né? Daquele, né? Que eles estão entrando para uma nova vida, uma nova fase. E aquilo misturado dá a impressão, né, tende a impressão que aquilo não se, não, na verdade, não tem como separar mais. Se eu quiser separar aquelas areias coloridas, eu não vou mais conseguir. De alguma forma, de alguma forma. Mistura. É uma mistura. Faz um desenho lindo, fica lindo. Uns potes, eles ficam... os noivos escolhem, né? É decorativo, né? É decorativo. Eles levam e fica um adorno para eles, como representando o dia do casamento. Esse tá? É um dos rituais, que eu ainda vou perguntar rituais. De vários para vocês. Tá, porque perfeito. Aqui eu vou dar uma comentada pro pessoal, que o pessoal já tá chateado, que eu não falei com eles. Peraí, gente, calma aí, só um minutinho. Não, não vou casar, não vou, não. Não sou vou, eu, pronto. Não sou eu. Pamela Aires. Pamela, já nasceu Mirella? Já, linda, Mirella. Linda, linda. A gente vai te ver. Ela falou que tem época certa para usar vestidos com mangas, pra gente falar disso, tá? A gente fala. Tassiana Lima, que sonho. Muito obrigada por você estar aí. Vamos lá. Malu Monteiro tem cliente que é dona de buffet. Ela não tem nem data mais. Graças a Deus, o mercado de casamento está lindo, né, tá, gente? Tá. Debutante, tá, peça, tá tudo em alta, graças a Deus. Melchior, um beijo, obrigada por interagir. Cidinha Scarabelli, nossa, que legal, quanta coisa boa. Vamos casar, Ju? Com você, Cidinha? Não tem como, né, Cidinha, a gente casar, mas tudo bem. Denise Mendes, querida Ju, melhor lugar. Que Denise, beijo pra você. Maria Ivone, parabéns a vestir e atendimento de primeira e com muita qualidade. Sibeli, obrigada por estar aqui. Janes, casar é tão bom, super recomendo. Janes, você não vale. Ah, que bonitinho, uma pessoa interagindo aqui, vamos lá. A Ju, Nix, gente, casa com o Guga, para, pelo amor de Deus. Demorou, hein? Tá ficando chato já. A interação aqui não é o meu casamento, a interação é de casamento. Eu falei que eu vou vestir a Ju. E eu vou casar, Ju. Hoje, nossa, eu encontrei todas as minhas. E a Stephanie vai entrar com o buquê pronto, gente. Tá tudo certo, pronto, já tá aqui. Aí vamos aqui, Silvia, recomendo casar. Obrigada, gente. Vamos parar de falar de casamento já. Vamos falar de outra coisa. Tem várias interações no WhatsApp também. Daqui a pouquinho eu pego isso. Mas muito obrigada por vocês estarem. Quanto mais curtida, tem um link na tela, né? Que a gente coloca aqui do lado. Que vocês vão receber sempre a notificação quando nós entrarmos ao vivo. É muito importante que vocês tenham isso. Até porque o Facebook dá aquela... Hã? O sininho? Ah, é um sininho, gente. Ah, olha, que bom. É um podia ter um barulhinho fofo. De sininho, né? Não. É um sininho aqui que vocês apertam, ou aqui, eu não sei como está o seu Facebook, que você aperta a notificação para vocês receberem isso. Isso é muito importante para a gente aqui continuar mantendo esse bom trabalho e levar as informações para vocês por meio do nosso Facebook. Depois fica nosso site também. Ela falou da questão de manga. De manga. Vamos falar também de madrinhas nesse caso, uhum. Né? A gente tem o vídeo de madrinhas, por favor, vídeo. Para a gente colocar, porque eu sei que tem o colorido, tem época, tem tudo. Mas realmente é melhor em estações fechadas? Como funciona? A manga também não tem muito a ver com estação. Com a estação do ano. Não tem. A manga é uma tendência. Que inclusive é uma tendência atual de manga. As mangas de renda, com transparência. Não importa se a gente está no inverno ou no verão.
se usa manga. Mas essas mangas, elas são mais leves? Bem leves. Bem são leves. Mangas com transparência. Tá, porque tá. Exatamente que calor também é complicado, né? É. Você usar na época, não os tem os vestidos jeito. Um pouco mais fechados, tá. Você vê uma manguinha. Não sei se vai passar. Esse vestido é maravilhoso. Um vestido para ser usado para uma mãe de noiva. Olha aqui. Esse mais fechado, mas é usado aquele tule, né? Desculpa, é um tule. É uma segunda pele que a gente chama, pele, né? Exatamente. E é usado muito bordado, Miriam. Esse cuidado, olha isso, é ele com manga. É todo bordado. É mais dedicado realmente para mãe, de noivos, tudo mais. Pra... Não, para madrinha também pra madrinha. E muito para formanda. Tá. A gente tem vestidos bordados com pedraria que as formandas gostam muito, porque é o dia delas, né? Então, a formanda, ela não economiza nesse dia. Ótimo. A gente vai passar vários. O que, é que eu quero saber de você, de madrinhas? Cada corpo tem seu chamado. Como funciona isso quando alguém vai procurar? Até porque não adianta, né? Cada um tem seu corpo, cada um tem seu peso. Isso. Como isso funciona? Nós temos pra você? As consultoras. Tá. Você chega lá, você vai dizer qual é o teu evento, a consultora vai indicar o melhor modelo para o teu tipo físico, para o horário. Tem noivas que escolhem já a paleta de cores, então elas já vão para aquela paleta, mas sempre com um modelo que se adequa ao corpo da pessoa. Né? Isso é muito importante, até porque valoriza, né? Tem exatamente. Que valoriza então, um não adianta, às vezes a pessoa vem com um sonho de um vestido que aquele não vai ficar bom. Um de saia longa, por exemplo, saia o rodado, o que mais facilita, assim? Quem é essa pessoa que é procurada, que procura mais? Que procura uma saia mais rodada? Isso. Normalmente é uma pessoa com tipo físico menor, uma pessoa mais magra. As pessoas mais cheias, elas não procuram muito esse tipo de vestido. Tá, e o que valoriza, por exemplo, uma pessoa muito baixinha? Qual ela deve procurar? Um vestido mais justo. Mais justo. É, não usar uma saia rodada porque ela vai achatar. Tá vendo, né? Gente? Isso então, é... se ela colocar um serê, ela vai alongar, né? Então, a gente está mostrando as meninas, mostrando, aliás, um beijo para todas. Olha esse vestido. Esse daí, essa manga, por exemplo, eu vi muitas formas. Então, esse vestido, ele tem manga, porém, ele foi muito usado no verão. Você tá vendo? Ele é uma manga de segunda pele, toda bordada. Porque também ele não é aquele pesado, né? Não esse é... vestido lindo, maravilhoso, você usa no inverno. E é aberto. Ele é todo aberto. Ele é todo bordado? Ele é todo bordado. Essa é uma pedraria. Coleção especial? Essa é uma coleção nova que está chegando agora. Olha. Maravilhosa. E o preto não cai de moda? Nunca. Inclusive, a gente está alugando vestido preto para madrinhas. Sim. Coisa que não se acontecia. Agora as madrinhas estão usando preto. Madrinhas estão usando preto. Eu tenho visto a madrinha usando preto, Luciana. Preto. Como você tem visto isso nos eventos? Bastante. É mesmo? Bastante. Elas têm optado por cores? Existia uma coisa assim que não poderia usar preto, luto, porque estaria, né, de luto. Principalmente uma mãe de preto era um horror, né? A mãe estaria de luto, mas agora não. Agora mudou esse conceito. É elegante, né? Não tem jeito. Preto precisa... é elegante. Não é chamariz de azar, tá vendo? Mas também não dá pra convidado usar branco? Não. Ou também isso já mudou? Já pode usar branco? Todo não, mundo tá a gente isso não. Ele, não. Isso não, é uma das coisas que não se abre. Eu já fico vendo a noiva fazendo assim, ó. O quê? Peraí. Apesar de que nada tira o brilho da noiva, mas não vamos disputar na cor, né? É melhor não. É melhor não correr o risco. Celebrante não pode ir de branco de maneira alguma. Já vimos vários. É isso. Tem um código de ética? Um código existe. Existe um código para o celebrante e agora, né, graças a Deus, como as mulheres estão adentrando o mercado de celebrantes, surgiu aí uma nova moda também, né, para vestir nós, celebrantes, mulheres. Como? Isso é sempre o sóbrio, né, nunca o branco. Cai também naquela de você conversar com a noiva antes. E já que você já tem um tempo conversando com a noiva, desde a entrevista, o bate-papo até a data da cerimônia, você conversa com ela e você tem essa liberdade de comentar, assim, olha, eu tenho 2, 3, né, conjuntos para usar nesse dia, né, dá uma opinião, o que você gostaria de ver a sua celebrante? Porque eu estarei lá para o resto da vida dela, eu não estarei lá só na cerimônia. Ela vai mostrar o álbum dela para os filhos depois e eu estarei lá. Que preocupação, né? Então assim, como você gostaria que eu estivesse vestida? A noiva que eu vou fazer o casamento dela agora no sábado, as noivas vão de Marsala. E eu tenho um conjunto que o tom é Marsala. Eu comentei com ela, falei assim, eu quero você de Marsala também, porque na foto vai ficar maravilhoso. Então assim, eu tinha já esse, um marinho, um preto, né? Enfim. E eu acabo comentando com algumas noivas e elas me dão opinião. E eu acho super importante. E hoje você qual é o ritual que você mais tem feito? O que as pessoas têm mais buscado? Areia é campeão. Tá? Eu gosto muito da caixa de vinho. Como é? A caixa de vinho é uma caixa de madeira escolhida pelos noivos. Dentro dela vai uma garrafa de vinho, 2 taças, né? Delicioso. Já por essa. É melhor, vinho, né, gente? Vinho, né, gente? Tudo, você vai casar, isso, né? Isso.
dentro dessa caixa, aí vem, né, todo, né, o simbólico, dentro dessa caixa vão as cartas dos votos, a noiva escreve para o noivo escreve para a noiva, e também abre-se para os padrinhos e pais se quiserem escrever cartinhas e colocar dentro dessa caixa. Essa caixa é lacrada simbolicamente, com cadeado, a própria noiva pode pegar um martelinho e bater um preguinho nele tudo, e é como se fosse uma cápsula do tempo, eles vão decidir quando que eles vão abrir a caixa e ler as cartas e tomar o vinho. Ah, isso é legal. De repente, aí de casa, fala qual que vocês optam mais, qual que vocês... A da vela, como é? A vela, ela chega a ser parecida com a das areias, no sentido de que há participação dos noivos e um terceiro objeto no altar, que é uma terceira vela. Né? Cada noivo, no noivo acende uma vela, a noiva acende outra, né? Os dois entram com a vela acesa, na verdade eles ficam no altar com a vela acesa, e acende-se uma terceira vela, que é simbolicamente eles estão acendendo uma nova vida, tá? É um pouco mais simples, né? Não é tão escolhida, né? Vela é bonito. Então depende do que for a vela. Tem velas lindas, são personalizadas com as iniciais, o brasão dos noivos, né? Aí é bem bacana. Fora essa, tem mais alguma em alta? Em alta, alta da árvore também é usada, mas para quem vai casar em chácara. Que é da árvore? Eles escolhem depende, uma árvore. De repente, na sua história tem uma árvore. Juliana e Guga se conheceram embaixo de uma jabuticabeira. Ah. Ou viajaram para o lugar e tem uma história da Juliana com a jabuticabeira. Né? Então, a jabuticabeira tem um papel importante na vida de vocês, porque marcou em algum momento. Isso vai estar no nosso bate-papo e eu vou colocar isso como uma opção. E aí eles plantam no dia uma jabuticabeira. Então é plantado uma jabuticabeira, é muito bacana. É, plantar uma árvore é importante, imagina num casamento que é para a vida inteira, né? Isso, vai acompanhar isso mesmo, isso é bem bacana. É emocionante, bem bacana. Né? Emocionante. Vamos falar em emoção, vamos lá, Luciana. Me conta um pouco do evento, do preparativo do evento. Se você vai dar uma dica para a noiva, qual que é o primeiro passo para você realizar um evento? Normalmente eu converso com eles, como até a Mônica disse, a gente acaba virando amigo mesmo. Porque cada família é uma família, eles acabam dizendo coisas que eles não dizem, talvez, para alguns amigos, então a gente acaba sabendo de certas intimidades, porque ali no dia você vai tratar da família, então, de repente, até algum problema em família, quem pode estar junto no altar, quem não pode estar, né? Existe de tudo. A gente já tem muito disso. Tem tudo isso. Então, porque o nosso papel é rebolar para que tudo saia bem, e que realmente seja um dia marcado pela emoção e por tudo estar muito bem. Nessa primeira conversa você teria essas informações. E pelo fato das famílias hoje não serem nucleares, né? O que tem muito filho do primeiro casamento que vai entrar com as alianças. Exatamente. Mas, então, tudo a gente vê que realmente o formato, ele é muito diferente. Então, não é clichê quando a gente fala, a noiva, ela é única. Porque uma é diferente da outra. Uma gosta do rosa, a outra vai gostar do azul. Uma gosta de coisas de glamour, a outra gosta de simplicidade. Então, na primeira conversa, eu sempre pergunto como eles se conheceram, como é a relação deles. Então, assim, a gente gosta de saber para poder... Bom, então o gosto deles é mais ou menos isso, então eu consigo direcionar, porque pela personalidade deles, eu sei o que eu posso indicar. E ainda o gosto da noiva chega a valer sempre mesmo? Ou o noivo está optando hoje em dia? Não, eles cedem bastante, porém... Mas eles dão opinião hoje em dia. E assim, antes eu percebia que ia noiva e mãe da noiva. Hoje não, o noivo vai junto, ele dá sugestão junto, ele está preocupado com aquele cronograma, o evento está chegando, o que falta fazer, enfim, eles estão... Mais ativos, super participativos. Participativos, né? Sim, E a outra questão que sempre o pessoal acaba perguntando, as flores, né? A gente está mostrando algumas fotos de algumas cerimônias preparadas para sua empresa, é isso? Isso. Cada uma num determinado momento e tudo mais. As flores, ó, nesse caso, o buquê hoje em dia tem algum diferencial ou é tradicional? Aí depois eu quero falar de pedido de namoro, que é o da Lívia, né? Eu quero saber tudo desse daí, para você me explicar de pedido de namoro realmente. Mas me fala primeiramente da questão de flores. O que está... As flores, normalmente, a gente fala que são as flores da época. Porque é muito difícil você se comprometer com um tipo de flor, sendo que hoje a gente tem que lidar com a questão de tempo, com a questão de época, né? Enfim, claro que se a noiva falar, não, eu faço questão que tenha essa noiva, o decorador ele vai se virar e ele vai conseguir
aquela flor. Mas às vezes ela pode até nem ficar tão bonita, né? Por exemplo, exatamente. Se é, se é alguma coisa de e é um custo ainda maior. Exatamente. Porque se não é a flor da época, obviamente, o custo ele vai ser muito mais elevado. Entendi. Então, normalmente, elas escolhem a paleta de cores. E aí, dentro daquela paleta de cores, é que as flores da época, elas são encaixadas. Então, o que que, assim, é diferente? Então, para um casamento mais rústico, normalmente tem uma noiva que ela fala que ela quer um buquê com flores, né, ou plantas, então isso existe também bastante, mas sempre da época, dificilmente é... Ótima, boa dica para o pessoal. É, o Israel Fernando, ele está mandando um beijo para você, Miriam, e ele está falando se é deselegante, eu não estou achando aqui que tem várias interações, gente, me perdoa, ele pergunta se é deselegante usar shorts de alfaiataria. Ou se tem, ou se isso é um modelo. E por favor, coloca as imagens das roupas de noivos, tá? Por favor. Tem se usado em casamento na praia. Os padrinhos de bermuda de alfaiataria. É mesmo? Tem se usado. Isso pode muito. Ser relativamente. As cores, assim, dá alguma busca? Tipo um azul? Branco, não, o que ele tem usado? Aqueles tons de areia, um tom que a gente chama de craft, que é um. Um tom mais pastel. Mas passa sempre para um tom pastel. Que a gente procura até dizer que às vezes chegam alguns noivos com umas ideias de cores muito diferentes. E é o que ela falou, o álbum é pro resto da vida. Então tem que pensar muito o que você vai colocar no seu casamento, porque daqui a 20, 30 anos você vai estar olhando com aquilo. É verdade. Então não pode se arrepender. Então a gente sempre orienta a trabalhar com essas cores mais pastéis e tal. É, não é muito comum, mas o pessoal tem usado bermuda. Ótimo. A gente... Beijo, viu, Israel? Obrigada por estar com a gente. A gente está mostrando na loja alguns modelos que vocês têm. É, o que está fugindo hoje do tradicional? O que está em alta para o noivo? O que você pode ressaltar? O que está em alta para o noivo é o terno slim. Aquele terno super ajustado no corpo. Então, não se tem nem muito modelo mais. Aquelas golas diferenciadas. Tem uma outra coisa, mas é mais tecido e o modelo sempre o slim. O slim com colete. A borboleta voltou com tudo. Está muito em alta a borboleta também. Mas é isso. É o terno slim. Mas é o que a gente mostrou. Mas o slim, ele pode ser usado por qualquer corpo de homem? Ou você acha que deveria ser algum pensado? Então, o slim, de preferência, se a pessoa tiver um porte... Né? Mais slim. Mais mesmo. Slim. Tem, porque senão pode puxar. Porque por mais que seja tendência, pode tendência, não ser ideal. É tendência. Nós somos fabricantes da parte masculina também. Aproveita então, manda um beijo pro senhor Trombeta. Meu amor, tá lindo. Pro marido, né? O senhor Trombeta é ótimo. Essa o marido merece beijo, né? A parte masculina é responsável por toda a parte. Né? Quantos anos ele tem? Há 30 anos. O meu marido, ele sempre foi alfaiate. Né? Ele ama a profissão e por uma questão de mercado, não sei se vocês sabem, mas o alfaiate está em extinção. Então ele viu esse mercado da locação. Então ele fabrica roupas para lojas de aluguel. Então assim, ele vende para o Brasil todo. Então a maioria das lojas de locação, é Via Santoni a marca dele, é confeccionada pela Via Santoni. Então todo ano vamos para a Europa, ele traz as tendências para cá. Então tudo que você está vendo aí já foi lançamento que a gente... Viu ano passado e agora em abril vamos de novo. É isso que eu ia falar, agora é abril. Em abril, Japão, né? Agora do dia 18 ao 28 estamos em Barcelona, onde ali é lançado toda a moda noiva. Oh, e Miriam, a gente está com a cor da Pantone, é violeta, né, Stephanie, que a gente ia falar? Tem alguma coisa para isso? Vocês acabam seguindo alguma coisa da Pantone também? Ou a Europa é diferente? Como funciona? Na Europa eles lançam muito antes, né? Essa coisa de paletó de uma cor e a calça de outra, nós já vimos há uns 3 anos atrás. E agora está vindo. A calça bege, um paletó, até o rosé, né? Você está usando o rosé, azul claro, esse tom de marsala está usando muito para noivo também. Isso tendências que a gente traz de lá. Então, essa moda noiva a gente praticamente lança aqui no Brasil. Olha, isso é legal, né? Trazer a novidade para o pessoal, né? E o Toninho, ele é apaixonado por isso, né? Ele ama o que ele faz. E como então, nessa parte, ele deve ver cada coisa e ficar apaixonado, já fica criativo, Ele quer criativo e acho, crítico, né? Crítico. Porque ele entende, então ele olha e... Beijo, Toninho. Você é um querido. A Junix, um beijo para a Junix também. Ela pergunta o que é fundamental uma assessora saber. Você tem assim que... Quem quer entrar nesse ramo também? Porque a gente acha que... Eu sempre falo uma coisa para as pessoas. A gente que faz festa não vive de festa, entende? Não, a gente não acha que a gente está curtindo a festa, isso a gente precisa sempre deixar claro. Porque as pessoas veem a gente lá feliz, né? Imagina, cerimonialista... Ninguém imagina a preocupação que não está por trás, não. Aquela ansiedade que a gente também exatamente. Qual o primeiro critério para alguém que está pensando realmente nesse universo? Eu acho que... Ou até para quem quer buscar, né, assessora? Eu falo, posso falar por mim, que... Eu realmente me encontrei, é algo que eu amo.
Uma coisa que eu acho que tem que ser primordial para uma assessora é a organização, né? Ela precisa realmente ser muito organizada, porque você está lidando com um cronograma, com um planejamento, que muitas vezes você é contratada 2 anos antes. Então você precisa ter todo aquele cuidado, você vai todo aquele caminho para percorrer, e se você não tiver organização, né, daquela trajetória, qual vai ser o planejamento direcionado para aquela noiva, então acho que você acaba se perdendo. Então a organização, né, e o conhecimento, que isso só com o tempo, com a bagagem, você vai... É, e o que eu digo assim, pegar as referências também. Nós estamos num ramo que a gente não tem direito de errar. Nós não podemos, dia, né? Nós não podemos errar. Nós estamos lidando com o sonho das pessoas. Isso mesmo. Um vestido de noiva. Se a noiva casa no sábado, eu não posso atrasar e entregar ele na segunda. O vestido tem que estar pronto no sábado. O trabalho dela, não importa o que aconteça, ou dela, no dia tem que estar lá tudo impecável, perfeito. Exatamente. Então nós não podemos errar, nós não podemos atrasar, o nosso trabalho tem que ser impecável. E uma boa desenvoltura, né? Porque se alguma coisa fugiu do previsto, a gente tem que contornar a situação. Verdade. Sem aparentar que tá, né? Eu costumo dizer que eu vendo sonhos, né? Eu não tenho nada concreto para mostrar e falar, olha, eu tô vendendo isso aqui para você, pega. Não, não é. Então eu vendo sonhos, então o que vai acontecer? Né? Tem alguns modelos que a gente mostra, tudo, mas nós vendemos sonhos. O slogan da Vestir é vestindo sonhos. Vestindo sonhos, é verdade. Não é? Já pegou pra marketing melhor, né? Mas é isso mesmo. Mônica, por falar nisso de sonhos e tudo mais, como é montado esse roteiro quando você fala que conversa e tudo mais com a pessoa? Mas eu imagino que assim, você acaba dando até dica para alguém, né? Olha, é legal falar sobre isso, é legal falar... O que não pode faltar, por exemplo, na sua fala? Primeiro, eu converso com ele de uma maneira bem descontraída, porque nas entrelinhas da conversa eu pego muita coisa. Que eles nem, às vezes, nem sonham que eu consegui escutar aquilo naquele momento. Mas porque é algo que se torna tão descontraído, é um segredinho, tá, gente? Bota assim, abre segredo. Então, rede nacional. Então, assim, mas depois eu envio a entrevista separadamente, pra ele e pra ela. Por quê? Eu não quero que eles respondam juntos e eu explico pra eles por quê. Quando a gente responde algo juntos, às vezes cristaliza um pouco e fica só naquilo. Quando eles respondem separados, apesar da história ser a mesma, sempre tem um detalhe que um lembra, outro não. Então, fica muito mais completo. Aí, o que eu faço? Eu sempre espero, com 40 dias antes da cerimônia, eu começo a fazer o discurso. Porque sempre acontecem várias coisas até. Às vezes, eu já fechei casamentos, por exemplo, para 2019. Não. Então, eu já tenho casamentos fechados para julho de 2019. Então, para esses noivos, eu já enviei entrevista, mas eu ainda vou conversar com eles novamente. Porque várias coisas até novas lá, acontecem, né? E esse tempo é viável? 2 anos antes de já fechar? Isso é um bom caminho? Eu acho que é tendência agora também. Porque as noivas, o que eu escuto de quase todas, nós não queremos carregar dívidas para depois do casamento. Eles se programam bem antes agora. Olha isso. Muito antes. Então, a agenda 2019 está abertíssima e daqui a pouco, não sei não, 2020, porque as noivas estão cada dia mais adiantadas. E os noivos agora, na grande maioria, eles é que bancam o casamento. Sim. Porque isso. Eles casam mais tarde. Isso então, mesmo. Assim, o sonho deles é realizado por eles mesmos. Por então, eles se programam bem antes para conseguir, porque não existe mais festa de casamento, existe evento, né? Os casamentos são uns eventos. Então, debutante, então eu falei que eu quero fazer um outro programa de debutante, não vamos faz fazer nada. Gente, debutante é um histórico, né? Elas sonho. Estão vivendo um sonho. É. Né? Sabe o que é gostoso da debutante, que eu sempre falo? Na festa de casamento, a noiva casa e vai embora. Faz debutante, não. O pai leva de volta. Leva de volta. É verdade. Olha que mãe protetora. E a emoção não é diferente, não é? A emoção é a mesma. Os pais se emocionam pra caramba. Que mas bom. Leva de volta pra casa. Mais até do que num casamento, né, a emoção. Aquela transição. É quando você olha e fala, ela já não é mais uma menina. É verdade. Ela já está virando uma mulher. Eu passei por isso esses dias com as minhas primas. Meu Deus do céu, eu falei, que foi isso? Meu pai, parece que, ainda mais a gente que não teve, a maioria de uma determinada idade, não teve muito a festa de debutante, né? E hoje está muito em voga ter. Quando você vê esse tipo de festa, você fala, gente, que realidade. Até a gente está falando debutante. Não é para falar debutante. Não é para debutante. A gente não entra nesse assunto, pode parar. Só uma coisinha, pode debutante. Andréa Caneiro, fica aí que eu vou falar com você. Peraí. A Vestir, com 22 anos no mercado, o que está acontecendo? Eu já fiz, tem algumas clientes, eu já fiz a formatura, o debutante,
e já casou. O casamento, agora eu estou fazendo a debutante da filha. Ai, que legal com isso. Eu quero essa história, me pega. Ó, já vou contar. Passa lá para a coluna social, minha por favor. Minha cliente Ana Paula, que eu fiz o casamento dela, agora eu vou fazer a festa de 15 anos. Gente, que legal vamos contar isso. Essa história. Tá vendo, 22 anos, né, já está pegando todo esse know-how. E Miriam, só para aproveitar, a Silvia está perguntando o seu endereço. Eu não sei se a gente já passou, mas é que aparecem isso, por favor. Aí, tem endereço, Vídeo, também? Não tem. Não? Então, por favor, Avenida endereço. Caminho do Mar, número 3005. Fica em Rua de Ramos, fica em frente ao Parque Salvador Arena. Pronto, o Silvio está respondidinho, tá? Aqui, Andréa Carneiro. Boa tarde. Primeiro, estou amando as dicas. Obrigada. Vou me casar e quero saber o que está na moda para noiva e noiva e quanto tempo antes devo ver as roupas. De tendências, a gente já falou de algumas coisas. Só pincela rapidinho, tá bom? E quanto tempo você acha para ver as roupas? Olha, para noiva, pelo menos uns 6 meses. Eu diria que até 9 meses. É mesmo? Não, não por nada, tá? 9 meses, não, não é nada... É melhor se enrolar esse 9 meses, é melhor ver bem pertinho do casamento. Deixa eu explicar melhor. É verdade. Nós trabalhamos com uma linha de importado. Então pode ser que a noiva chegue lá, ela queira um determinado modelo que eu não tenha na loja, que eu tenha que fazer o pedido. Então ele demora 6 meses para chegar. Então, se a gente tem uns 8 ou 9 meses, que dá tempo do vestido chegar, a noiva provar, que a gente gosta sempre de ter uma segurança no prazo, né? Entendi. Então... seria mais ou menos de 6 a 8 meses. Para o noivo, com 3 meses, tranquilamente dá. E Meire, Miriam, já chegou gente lá que escolheu um modelo e de repente ficou surtada e escolheu outro modelo, assim? Não quero, a grande maioria. É mesmo? Muitas, a noiva chega lá, de repente chegou uma coleção nova, ela foi provar o vestido dela, ela viu o vestido passar. Ela fala, posso provar? Pode. Gente, imagino que deva ser um momento maluco. E é o momento dela, como é que você não vai permitir que ela troque o vestido? Não, tudo bem, pode trocar. A pessoa escolheu tudo aquele decotado, eu quero toda tampada agora. E aquela que desde de adolescência, não, eu vou me casar com um vestido assim, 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 sim. Assim, assim, assim. A hora que chega, fala, não, não é nada disso. E muda totalmente. Quando ela chega, né? Com um modelo determinado, eu quero este modelo. Você põe aquele modelo, ela fala, não, não é isso. Não é. Aí ela fica com um modelo completamente diferente. Completamente. Por isso que a noiva se chega, ela, independente do que ela quer. As consultoras provam todos os tipos de modelo. Para ter certeza. Ela fala, não é isso que eu quero. Não, mas você vai provar mais um para você ter certeza que é isso que você quer. Nossa, é um não trabalho. Pode ter dúvida. Porque depois que a noiva escolheu o vestido, a gente aconselha, não olhe mais nada. É verdade. Porque tem muita razão. Então, assim, olhou teu vestido, escolheu, parte para a próxima. O que, que você precisa agora? Outra coisa? Então, esquece do vestido. Você só vai voltar aqui no dia da prova. Nossa. Olha, momento difícil. A Soraya Martins está falando, Mônica, você é show. Mande um beijo para a gente. Gente, tem várias interações. Pessoal falando que é muito bom casar. Estou muito feliz de vocês darem esse conselho aqui. Loja sensacional, Tainara, Valéria Bueno, Miriam, parabéns. Tudo maravilhoso. Muito obrigada pelas curtidinhas aqui dos corações. Infelizmente, nosso tempo... Olha isso, nós já temos... 45 minutos de programa, então vamos meu lá, Deus é tipo 41 minutos a uma hora. Você falou que a gente fica aqui umas 4 horas. Mas a gente pode ficar, mas o ao vivo tem uma hora, viu, Mônica? Então. A gente vai ter de terminar. Deixa eu falar uma coisa, eu quero que cada uma passe aquela dica que realmente não pode, Miriam, faltar, e principalmente que você me ressalte na questão de roupas que vocês têm lá, que as pessoas elas buscam e às vezes ela vai falar pra mim assim, olha, não, eu vou querer a manga. Às vezes você vai dar aquela dica, ouvir realmente a consultora, o que é importante nesse momento da escolha mesmo, por favor. Eu acho que assim, independente do que a cliente chega lá e tem em mente, eu acho que é muito importante isso mesmo, porque as consultoras estão preparadas para isso, né? Uma noiva, ela chega com um sonho lá que de repente aquele sonho não cabe, não fica bem pro tipo físico, pro horário do evento, pro tipo de evento. Então, se ela chega com um tipo de sonho, a gente sempre mostra aquele tipo de sonho, prova, nós vamos te mostrar. Mas vamos partir para um outro que eu acho que fica mais adequado para o teu tipo de evento, de casamento e tudo mais. E madrinhas, a mesma coisa. É importante ouvir, até porque ela tem esse gabarito, mandando um beijo para todas as meninas que sempre atendem muito bem. Vocês estão no meu coração, eu sei que eu causo aí, tudo bem também, mas... Elas não querem mudar o seu sonho, elas simplesmente querem orientar, porque elas são treinadas para isso. Que ótimo. Para elas irem vestidas adequadamente para o evento. E lindas, e sempre saem lindas. Né? Nossa, linda. Nossa, como... Oh, meu Deus do céu. Lu, me fala uma coisa. Mini wedding.
é tendência do pessoal? É, eu vi muitas pessoas comentando aqui, tem gente perguntando se tem que agendar horário para ir na loja. Andréia, deixa ela responder aqui. Tem que agendar. Agendar horário para noiva, debutante e noivo. Agenda horário. Agenda horário. Ah, entendi. Até porque o atendimento é exclusivo. É exclusivo. A noiva chega lá com horário marcado, ela tem uma consultora esperando por ela, ela tem os provadores exclusivos para ela, então aquele é o momento dela. O noivo a mesma coisa e a debutante. Ok. Tá? Mini wedding. É tendência mesmo do pessoal? Sim. Mesmo em restaurantes, mesmo em espaços pequenos? Sim, sim. É tendência, mas eu percebo que agora estamos voltando a fazer eventos maiores. Maiores, porque eu acho que a economia, ela se estabilizou. Uhum. E essa questão de se antecipar, porque até a data do evento, 90%, se não só o fotógrafo, que você pode pagar depois, né? Uma parte ele ainda recebe pós-evento. No mais, até o dia você tem que estar com tudo quitado. Ah, isso é de praxe. De praxe, de mercado. E foi o que ela falou sobre economia. Os casamentos, eles não pararam. Diminuiu o tamanho, exato. Né? Exato. Mas a quantidade de casamentos, eu imagino que não parou. E aí o que aconteceu? Diminuiu o tamanho, virou-se moda. E hoje muita gente gasta mais com 100 pessoas do que num evento para 200. É mais luxuoso, mesmo sendo com menos pessoas. É, mas assim, é uma questão de personalidade, é uma questão de que caminho nós vamos seguir, né? Mas realmente é uma tendência, né? Em campo, né? O casamento em campo, ele tem sido uma tendência. Sim, aqui na bastante. Região, você que deve usar vários bufês, você acha que os bufês da região atendem à necessidade? Sim. Das pessoas da região? Sim. Ou elas tendem ainda a buscar São Paulo? Ao contrário. Muita gente de São Paulo procura para fazer o casamento aqui. É mesmo? Sim, porque o custo-benefício ele acaba ficando ainda melhor. Melhor, é verdade. E eu acho interessante que a gente queria passar pro público do consumidor aqui do ABC, que eles não precisam ir para São Paulo. O que eles vão procurar em São Paulo, eles têm aqui. Eles têm aqui no ABC. Sim. Em questão de bufês, em questão de decoração, em tudo. Em até chácaras, né? Sim. Chácaras principalmente aqui. Em trajes, tá? Ah. A Miriam é uma marqueteira dessa loja. Gente, devia ter a carinha dela em São Paulo com a vestida, trombeta. Pode mudar isso daí. O Israel, ele tá falando, Israel, inclusive é de buffet, né, Israel? Ele pede pra Luciana explicar realmente o conceito de mini wedding. As noivas confundem muito. Tem essa confusão mesmo? O que que acontece? Quando eu brinco com elas, eu falo, gente, para, não faz mais amizade com ninguém. Se puder excluir do Facebook, você exclui. É muita ideia, né? Porque as pessoas confundem realmente. Ele é algo intimista. Ele é algo que eu te convidaria para ir no meu aniversário? Eu te convidaria para comer uma pizza em casa? Não, essa pessoa não convidaria. Então ela não... Pode não estar vai no lá, pode agir igual uma roupa. Se eu não usei em um ano, por exemplo, eu não vou usar mais. Mas então, ou menos isso. Se eu não vi em um ano, eu não preciso não de nada. Comida, não. Aí eu brinco, isso. Né, que quando a gente está no trânsito, se você briga com um motoqueiro, aparece assim até do bueiro. Exato. E convidado é assim. Também. Né? Você fala, ai caramba, esqueci de fulano, ai amiga da minha mãe. Ai, não, é o seu momento, são os seus amigos e é assim que tem que ser, uma coisa intimista realmente, né? Exatamente. Não, é importante a pessoa ter essa sabedoria na hora de escolher. Porque a escolha de convidado é a pior parte? É a pior parte? Vocês conversam? É. A gente começa pela lista dos convidados, porque a partir daí eu consigo saber qual é o ambiente que vai comportar aquele número de pessoas, dentro do orçamento, para qual cardápio a gente vai evoluir nesse planejamento, porque essa quantidade de pessoas. Então, tudo se parte da lista de convidados. O local e tudo, né? Tudo. Já é o primeiro passo. Quem tá para casar já sabe qual é o primeiro passo realmente. Mônica, e você? Quando a pessoa for realmente buscá-la para essa informação, você acaba... tem o serviço jurídico? Não sei realmente como funciona isso. Na verdade, eu sou uma celebrante que sou habilitada para fazer casamentos com efeito civil. É um diferencial, né? Hoje os noivos eles estão querendo conforto, né? Praticidade. E a gente dá esse conforto, essa praticidade para os noivos por conta que eles não precisam mais casar duas vezes, né? Eles não um duplo gasto. Um duplo também, gasto. Né? Porque... A primeira coisa que a noiva fala, graças a Deus, não vou me preocupar nem com a maquiagem, nem com roupa e nem com, né, os padrinhos, de levar os padrinhos no dia também, que são as testemunhas, né, no dia do casamento do cartório. Mas se, tudo é feito
No mesmo momento. Tem essa sua autonomia. Não são todos os celebrantes que têm, tá? É, por lei, né, só os juízes de paz e os ministros religiosos que podem fazer, tá? Eu sou hoje uma ministra religiosa por conta disso também, né? Porque eu fiz me especializei num curso de celebrante premium, onde eu tive essa habilitação. Então, hoje, os casais, eles têm essa oportunidade de eu realizar a cerimônia já com efeito civil. É muito confortável para eles. Eles só vão ao cartório para dar entrada nos proclamas. Só. O restante é tudo comigo. Ah, porque até para o juiz sair do cartório é um custo. É um custo exorbitante também. Olha, tem coisas que a gente não sabe nem que é custo. Eu acho que o próximo programa de casamento, até porque é muito assunto, gente, na minha cabeça. Muita coisa, né? Tá assim, 1, 2, 3, 4, tema de lista, vamos fazer uma lista, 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 lista. Checklist. Não, mas não fica pensando, não, senão você não casa. Eu já estou 7 anos pensando. Não, a gente já sabe o que é isso. A gente tem pensado, vai ficar pensando por mais longos anos. Eu queria uma fotinho na tela. Vicenzo, tem sua fotinho junto também? Não tem, porque a gente quer dar boas férias para você também, mas pode jogar a fotinho antes de terminar. Gente, a gente tem um novo amiguinho. É só uma brincadeira em particular aqui. Olha essa foto. O Yuri, eu não entendi essa foto. Yuri, a gente quer conversar sobre isso. A gente quer agradecer, porque nós temos um novo estagiário da USCS de Rádio e TV, que é o Yuri. Muito obrigada por fazer parte do quadro. Seja bem-vindo. Que você continue com essa alegria, tá? Não, ó, coloca aqui, tem palmas das amigas. Poxa vida. Não, então as meninas estão muito felizes. E obrigada também pro Vicenzo por você conduzir. O Vicenzo vai sair de férias, gente. Então quando a pessoa vai sair de férias, ela fica assim, felizona. Não é? Não entendo isso. O olho brilha. Olha, o ciúme não existe. Tem ciúme? Assumiu, gente. Mas muito obrigada, viu, Yuri? Seja bem-vindo. Gabriela, você já participou, mas a gente devia ter feito essa brincadeira também. Stephanie, a gente tem que ter padrão. Não pode fugir do padrão, hein? Mas eu vou agradecer imensamente a presença de vocês. Tenho muitas interações, muitas participações das pessoas. Eu agradeço imensamente. Infelizmente, nunca dá para falar o nome de todo mundo. Eu sei disso. Não fica mostrando meu rosto, não. Fiquei com a acupuntura. Fica ruim, não é legal, assim. Tô toda machucadinha, a acupuntura me machucou. Não foi legal. Vou agradecer a sua presença, Mira. É encantadora, realmente, o jeito que você fala, essa paixão que você tem pelas roupas, mas principalmente por levar isso que você falou mesmo, o sonho para as pessoas. Sonho. Venha sempre que puder, mande um beijo para todas as meninas e agradeço mais uma vez. Tá. Eu que queria agradecer a oportunidade de estar aqui com você. E eu queria dizer que eu estou esperando todas as noivinhas, madrinhas, formandas, noivos para conhecer a nossa loja. A nossa loja é muito confortável, é muito aconchegante. A gente tem uma loja de 3 andares, 1.200 metros, separada por setor masculino, feminino, noiva. Então eu gostaria que todos fossem lá tomar um cafezinho com a gente, conhecer. É um passeio só aí na Vestir, já é um passeio, demais, né? 3 andares, né, gente? Já é um passeio. Leva a família, vai lá causar, não tem problema. E Lu, que feliz por você estar nessa nova empreitada, que você tenha muito sucesso muito também, obrigada, no seu caminho. Ju. Você é super meiga, a Stephanie já tinha falado muito bem de você mesmo muito aqui obrigada, pra gente. E você transmite esse seu sorriso muito carinhoso e que você continue fazendo esse trabalho brilhante. E muito obrigada pela sua presença também. Eu é que agradeço, Ju. Que faça muitos eventos, não, hein? É? Muitos pedidos, podem... Não, eu não posso terminar sem isso. O pedido de namoro, o que é? Você vai lembrar, Viti, de voltar naquela imagem que está na frente de uma Kombi, ela está sendo pedida em namoro. Como é esse pedido de namoro? Rapidinho, antes que alguém me mate. Também tem essa questão do questionário que a gente faz, né? A Lívia, ela tem dentro de si essa ideia de viajar pelo Brasil, então ela tem o sonho de ter uma Kombi. Ok. Então, a gente tentou fazer o cenário, né? Ela encontrou a pessoa que ela... Aí, a gente tem uma imagem, tá? Ela encontrou e eles dois estavam ainda na conversa, né? Em oração, e aí, vamos, não vamos. Olha isso. Estavam assim, ele é de Joinville. Então, eu combinei com ela um evento. Ah. Lívia, eu preciso de você. Não, Lu, tudo bem. Montamos tudo, né? O local. O Renan veio de Joinville pra cá, sem ela saber... E aí, que quando triste. Ela chegou, ela, Lu, mas peraí, empurrei ela, deixei ela sentadinha e ele fez o pedido e foi maravilhoso. Gente, que legal foi isso. Foi super mesmo, emocionante. Né? É uma mudança de estilo de se pedir realmente, né? Antes, né, teve um momento aí que o pessoal nem pedia em namoro, exatamente, né? Exatamente. Já começava, vamos lá, acabou. E hoje ter realmente essa parte, né? Sim, é mais bonito. Os valores, né? Os estão valores mudando. Exatamente. Fico feliz de passar isso aí. Já ideia. Pode indicar celebrante pra ela. Isso, ia falar. Já começa o namoro, já mata o celebrante. Com certeza. Tô gostando, viu? E
Mônica, agradecer você, que sempre me passa várias informações também. Eu que agradeço, Mônica, é de São Caetano que nós fizemos, né, aquele trabalho com os cachorrinhos? São Bernardo do Campo. Você me lembra desse trabalho, foi tão lindo. Nós trabalhamos com o pet terapia, né? Trabalhamos com cão terapia. E aí eles foram lá, né? Foi na PAI, né? Foi na PAI, né? Os nossos cães, eles são cães terapeutas. Os dois são meus, né? O Sam e a Luna. Eles são da raça Golden Retriever. Nós visitamos a PAI uma vez por mês, onde eles fazem a visita, a gente chama de visita terapêutica. Né? As crianças têm grandes avanços em relação a essas visitas, porque eles são apaixonantes. Sim. Né? Então, crianças que tinham medo ao toque, né? Síndrome de Down, tudo, que eles não tocam, né? Eles têm aquela coisa, eles tocam, eles abraçam, eles beijam, então tem toda essa... É o amor do cachorro, né? Que então, ótimo. obrigada pelo apoio. E eu quero agradecer, Mônica, e estou muito feliz, vi você celebrando, acho obrigada, isso muito bonito, obrigada. Porque eu converso muito com as pessoas de mestre cerimônia por fazer um trabalho mais corporativo, sim, né? Sim, nunca sim. fez a parte de casamento, mas se as pessoas soubessem a importância de ter alguém conduzindo lá na frente, sim, com a história, tem todo um trabalho por trás, tem tudo mais, tudo, mas tudo. Esse momento aqui é fundamental, assim, que bom que você está desempenhando tão bem, viu? Fico obrigada. Muito feliz. Obrigada. Um beijo mesmo. Em você e beijo no seu marido. Obrigada, também, obrigada. Com muito carinho. Obrigada. Meninas, vocês arrasaram. O pessoal de casa também mandou muito bem. Muito obrigada pela companhia. Na sexta-feira, a gente está programando, daqui a pouquinho eu vou ter todas as informações, mas vou adiantar em primeira mão para vocês. Nós vamos fazer um debate sobre segurança pública. Nós temos alguns dados aqui da região, então se vocês já tiverem algumas referências, alguns locais que vocês acham que estão muito complicados, falta de iluminação, tem tanta coisa, até assunto de estupro, sabia que a região tem sofrido muito com a questão de estupro, aumentando números, assim, que eu estava observando lá, o relatório é realmente muito pesado, e eu espero que vocês contribuam, porque é para vocês que nós vamos fazer esse debate, e com vocês aqui vai ficar muito mais interessante. Deve ser nessa sexta-feira, às 15 horas, tá bom? Confirmando, é claro que a gente vai colocar todas as informações em nosso Facebook. Mais uma vez, um agradecimento à equipe. Semana que vem começam algumas modificações aqui no estúdio, daqui a pouquinho a gente vai contar tudo também para vocês. Muito obrigada, e olha, se quiser casar, saiba tudo. Confira o programa, mas tem muito mais informações para vocês também. Até a próxima. Diálogo Diário. Oferecimento. Revista Dia a Dia. Desafio de redação. DGABC nos bairros.